Seja bem-vindo, bem-vinda. É hora de acalmar a sua mente e relaxar o seu corpo em mais um encontro com Jesus. Procure um local tranquilo. Acomode-se confortavelmente. Feche os seus olhos suavemente. E procure pousar a sua consciência no fluxo da sua respiração. Respire de forma lenta e profunda. Isso. Continue inspirando e expirando suavemente. Sentindo o movimento suave do seu tórax nesse processo de respiração. Agora, comece a soltar todas as tensões do seu corpo. Diga mentalmente para o seu corpo: relaxe. Relaxe. Sinta esse relaxamento iniciando pela sua cabeça e descendo até os seus pés. E à medida que o seu corpo relaxa, a sua mente começa a se libertar. Deixe a sua mente criativa lhe conduzir para um encontro com Jesus. Visualize-se caminhando serenamente numa paisagem bela e tranquila. Há nesse lugar uma vegetação encantadora. Flores de diversas cores, árvores frutíferas, pássaros voejando num céu de um azul bem clarinho, descortinando o brilho do sol. Bem próximo a você, um lindo córrego de águas límpidas. O cantar dos pássaros anunciam a chegada de Jesus. E você percebe a presença do Mestre iluminando esse lugar. Visualize-se agora caminhando com Jesus, desfrutando das emanações fluídicas desse lugar especial. Faça uma conexão com os elementos que compõem a natureza desse lugar. E com a ajuda de Jesus, absorva os fluidos que você necessita para a restauração da sua saúde integral. Sinta os seus canais receptivos se nutrindo de fluidos restauradores. Você está vitalizando seu corpo e construindo um reservatório fluídico em sua alma. Sinta-se revitalizado. Revitalizada. E você pode, nesse momento, pedir a Jesus que lhe ajude a construir um campo fluídico de proteção. Visualize Jesus à sua frente, com as suas mãos luminosas, criando em seu entorno um círculo luminoso de proteção. Visualize-se envolvido
envolvida numa luz dourada. E a cada oração, a cada meditação, esse campo fluídico de proteção será intensificado. Agora, despeça-se de Jesus. É chegado o momento de você retornar. Pouse novamente a sua consciência na respiração. Faça uma respiração lenta e profunda. E sinta-se retornando para o ambiente físico em que você se encontra. E assim que você desejar, poderá despertar. Permaneça na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.